Lamar, sou amigo do programa Encontro Marcado. É um prazer estar aqui com vocês novamente. Hoje nós vamos falar do Elanus leucurus, conhecido popularmente como gavião peneira. O gavião peneira, ele é da família Aspetridium, que é da mesma família, que inclui os gaviões e as águias. E o gavião peneira, ele leva esse nome justamente pela forma de conseguir a sua presa. Essa ave de rapina, ela se alimenta principalmente de dieta formada de proteínas, como insetos, mas ainda de pequenos roedores. Então, o hábito de ela caçar inclui pairar no ar, e esse hábito de pairar no ar, de bater as suas asas, dá-se o nome de peneira. Por isso surgiu o gavião peneira. Após o gavião peneira observar algum indício da presa, como rastros, como essa ave ela enxerga em visão ultravioleta, ela acaba seguindo alguns rastros, como rastros de urina, por exemplo, que ficam mais evidentes. Ou mesmo avistar a presa, ela acaba mergulhando em direção a ela até capturá-la. O gavião peneira, ele acaba formando os casais no período da primavera. E aqui na nossa região, ela é uma espécie migratória. Em certas regiões do norte, ela é uma espécie mais residente, ela não acaba migrando. Mas aqui, na nossa região do Botucatu, ela acaba migrando no período do outono e do inverno para as regiões central e norte do país. Essas são algumas características dessa ave, que é fácil de se observá-la no período de primavera e verão, principalmente em áreas de pastagens. Se você vê uma ave com esse comportamento de peneirar, de estar observando o pasto, com certeza vai ser um gavião peneira. Qualquer sugestão, estou à disposição. Um abraço a todos, até mais. Tchau, tchau.